Você ouve agora Som do Mundo, aqui na USB FM. Se você quer tocar, você precisa amar. Louis Armstrong. Ótima noite para você, começa mais um Som do Mundo, o programa para você conhecer a musicalidade mundo afora, conhecer novos artistas, novas músicas que a gente não está acostumado a escutar no rádio normalmente. Eu sou Plácido Oliveira e acompanho você nas próximas 2 horas, trazendo uma seleção mais do que especial. Espero que você curta. Som do Mundo vai ao ar com um programa inédito toda quinta-feira às 10 da noite aqui pela USB FM 97.5 Vitória da Conquista ou 106.1 Jequié, ou ainda pela internet pelo usb.br/rádio ou no seu aplicativo de rádio favorito. Também temos reapresentação todo sábado às 4 da tarde e segunda-feira, madrugada de domingo para segunda-feira à meia-noite, também tem Som do Mundo para você que costuma passar a madrugada acordado aí curtindo aquele som. Além disso ainda, Som do Mundo também é publicado como podcast. Você pode procurar na sua plataforma de podcast favorita, Som do Mundo USB FM, e todo domingo ao meio-dia sai o episódio da semana dividido pelos 4 blocos de meia hora que a gente já está mais do que acostumado aqui. Relembrando algumas plataformas que são especializadas em música, como o Spotify e o YouTube Music, podem bloquear nossos episódios por conta de direitos autorais. Então, se você curte o programa, gostaria de assinar e receber no seu aplicativo, no seu celular, todo domingo, recomendo que você baixe um aplicativo específico para podcast que a gente chama de agregador. Tem vários aí disponíveis, basta você escolher o que é mais a sua cara. E essa semana, Som do Mundo já vai direto, começa na Somália, direto de Mogadíscio, capital da Somália, a maior cidade da Somália, com a banda Durdur Band. Essa banda foi fundada em 1981 e se tornou o maior ícone do chamado Som de Mogadíscio. Ele faz uma mistura de funk, soul music, disco music e ainda os ritmos tradicionais da Somália e ainda por cima um pouquinho de reggae, que todo mundo gosta, ninguém é de ferro. Durdur significa, no idioma nativo da Somália, significa algo como nascente, fonte, e algumas fontes ainda mencionam primavera como significado. Então é a banda da nascente, a banda da fonte, a banda da primavera, o nome que inspira algo positivo, bem para combinar com a musicalidade da banda, apesar da história deles ser um tanto quanto dramática. Ao contrário de muitos grupos da época de Mogadíscio, a Durdur Band era uma banda privada, permitindo então focar nas letras de amor e de cultura, ao contrário das bandas que eram financiadas pelo Estado. Lembrando que a Somália sempre foi um país de política muito complicada, muito densa e intimamente ligada com regimes autoritários. Então, as bandas que eram financiadas pelo Estado acabavam fazendo de suas músicas instrumentos de propaganda política. Já a Durdur era uma banda privada, não usava esse tipo de financiamento, por isso ela se focava mais na questão artística, letras de amor e de cultura. E também isso permitia que eles tivessem certa liberdade de ação. Então, nos hotéis de luxo da Somália, da capital da Somália, era comum que as festas tivessem o som ao vivo da Durdur Band. Porém, como eu falei, a situação política na Somália era e ainda é bastante complicada. Então, em 1991, a banda foi obrigada a se desfazer com a crise política, claro, que culminou na Guerra Civil Somali, que dura até hoje, inclusive. Então, os integrantes tiveram que fugir do país. A maioria conseguiu até se refugiar na Etiópia. Viveram por lá, então, por cerca de 12 anos, tocando música onde e quando podiam, enquanto aguardavam os seus vistos de refugiados. Alguns outros também foram reassentados em outras partes do planeta, também enquanto refugiados, como Estados Unidos, Inglaterra, Suécia e Canadá.
Porém, depois dessa fuga da capital da Somália, na verdade da Somália enquanto país, em 1991 a banda nunca mais foi a mesma. Em 2013, a gravadora Awesome Tapes of Africa chegou a relançar algumas músicas da banda e em 2014 os membros remanescentes chegaram até a se reunir para uma única apresentação em Minneapolis, no estado de Minnesota, nos Estados Unidos. E para começar nossos trabalhos no Som do Mundo dessa semana, a gente vai com o som da Durdur Band com a faixa Doyo, uma das músicas mais conhecidas da banda, que conta com a voz da Sara Abukar Davo, que foi uma das poucas que conseguiram até manter a carreira no exílio, a carreira musical, se tornando uma espécie de voz simbólica da diáspora somali em Londres. Essa música foi lançada no álbum Durdur Band Volume 5, que foi relançado em 2003 pela Awesome Tapes of Africa, como a gente falou, e a original foi lançada em 1987. Então vamos conferir o som da Durdur Band, direto da Somália, da década de 80, para o seu Som do Mundo dessa semana. Som do Mundo.
sano galowguna hurdaa sida gaarsan tiri gabaryay dartaa guuraynaya kene aha kene gardaran dadko kama sano galowguna hurdaa sida gaarsan tiri gabaryay dartaa guuraynaya kene aha kene gardaran gabaryay nafsigu sida geed harkii ayuu labada gelin midba geesira hay gawrixine kene aha kene gardaran gabaryay nafsigu sida geed harkii ayuu labada gelin midba geesira hay gawrixine kene aha kene gardaran galadiyo abaal waan giringirshe halla gaaro goor taan kula hadle waan kaaga doome sowmaad sowmaadan garan galadiyo abaal waan giringirshe halla gaaro goor taan kula hadle waan kaaga doome sowmaad sowmaadan garan Som do Mundo. jacaylku wado nafta salowga lagu darsaday
Tá aí, que maravilha, o sonzão da Durdur Band no Som do Mundo dessa semana aqui na Wesb FM. A gente acabou de ouvir Hayelin, lançada no álbum Durdur, volume 5, lançado originalmente em 1987 e relançado em 2013. Antes ouvimos Ken Kardaran, composição de Abdullahi Hassan Bastov, que foi relançado em 2018 pela Analog Africa, como parte do álbum Durdur Band of Somalia, volume 1, volume 2 e faixas inéditas. Então, um daqueles relançamentos históricos da Durdur Band já no século XXI, já que a banda não chegou a gravar mais depois que se dissipou pelo mundo. E começamos o nosso bloco com a Doyo, do álbum volume 5 também, relançado em 2013, e a original, a versão em 1987. Foi através dessa música que eu conheci essa banda e daí fui pesquisando uma música puxando a outra e até outras bandas semelhantes que a gente também vai chegar a conhecer aqui no Som do Mundo.
E da Somália, agora a gente volta para o Brasil, especificamente para o Rio de Janeiro da década de 60, com o grupo Os Seis em Ponto. Seis em Ponto foi um grupo carioca que lançou apenas um álbum em 1964, formado por músicos muito bem relacionados no campo musical do Rio de Janeiro, como, por exemplo, Antônio Carlos Jobim, que assinou um texto de apresentação do grupo contido na contracapa do vinil e que depois saiu no encarte do CD quando foi relançado. O grupo era formado pelo compositor, pianista e arranjador Francis Rime, o violonista, à época, mas que a gente conhece mais o trabalho de jornalista e também de letrista Nelson Motta, que na época estava aprendendo violão com ninguém menos que o Roberto Menescal. Também temos aí Alberto Heckel Tavares na flauta, Carlos Alberto Cumarão no trombone, Carlos Eduardo Sadoc de Sá no contrabaixo e João Jorge Vargas na bateria. A intenção dos músicos nesse único álbum lançado em 1964 era fazer uma bossa nova com a influência de jazz, algo que estava muito em alta na época. E se você quiser, claro, conhecer um pouco mais de como esse grupo foi formado, dos bastidores, recomendo demais que você leia o livro Noites Tropicais, do Nelson Motta, onde ele conta aí como ele começou a se entrosar no ambiente musical ali da bossa nova no Rio de Janeiro, até chegar ao ponto de formar esse grupo Seis em Ponto com várias pessoas, com músicas de compositores consagradíssimos, até chegar em outros cenários, outros movimentos musicais. Recomendo demais que você leia esse Noites Tropicais, um dos livros mais clássicos aí sobre a música brasileira. E para começar o bloco do Seis em Ponto, a gente vai com Samba do Carioca, composição de Carlos Lira e Vinícius de Moraes. Vamos lá. Som do Mundo.
Música para além do óbvio. Rapaz, tô arrepiado, meu irmão. Som do mundo. Música para além do óbvio. Som do mundo.
Tá aí essa sonzeira mais do que orgânica do grupo 6 em Ponto, 1964, só lançou um álbum, um grupo formado ali no olho do furacão da Bossa Nova, no Rio de Janeiro. Muito interessante a gente escutar esse som aí com bastante atenção. A gente ouviu agora Menino das Laranjas, composição de Theo de Barros, antes Bora Andar, composição de Edu Lobo, e começamos o bloco com Samba do Carioca, composição de Carlos Lira e Vinícius de Moraes. Som do Mundo vai para um rápido intervalo, daqui a pouquinho a gente está de volta com mais música para você. Som do Mundo.